3. A 3? Não. É um trio, caralho. Uma homenagem, caralho. Não vai tirar o plástico? Por causa do peso, não vai tirar o plástico. É, posso tirar, vai arrancar. Arranca daí. Arranca mesmo, se eu for lá. Essa merda é descartável. Começa a fazer aí barulho. Vai começar, a chiar. É. Pelo menos nos veios, se deu-se a tomar uma coisa. Caralho. Bem, meus amores, cá estamos aqui num 1.45 AMG-S. Já é uma versão que tem uns 400 cavalinhos. O carro já tinha uma Repro feita. Não, não sabes aí. Já metemos os cintos. Ah, ok, já está. Já tinha uma Reprozita feita. Então passámos este Stage 1, que faz mais ou menos 430, 440 cavalos, para Stage 2, que faz 480. Agora vamos dar uma voltinha, neste caso eu vou dar uma voltinha, ainda não andei. Um funcionário meu já experimentou o carro, já me disse como é que ele está. Agora eu vou testar a fase final e ver como é que ele está também. E vamos aqui, como é que te chamas? Fábio. Com o Fábio, que é o dono deste monstro. Este carro é muito fixe, já fiz alguns. E não tem nada a ver com a versão anterior, nada, ok, pessoal? Nada. Vocês estão andarem na versão anterior do CLA, ou de 1.45 AMG, seja qual for, e andarem num destes, a sensação é completamente diferente, o carro é completamente monstruoso, a mecânica está elaborada de maneira diferente, a eletrónica, a própria cartografia é diferente, e pronto, é qualquer coisa estratosférica. Gosto muito do carro. Mas ao nível de som, o outro é melhor. Depende, tu aqui não tens downpipe, não é? Não. Então, mete o muito mais bem. Mas não posso. Também. Pois, sim, já é porque, não é? É. Mas o outro, tipo... eu tinha um, o antigo. E som é qualquer coisa. Este lá está, é mais. Mas este, se metes uma downpipe, fica igual ou mais forte ainda. Sim. Okay. Já fiz um, tem curso, fiz um de um jogador. E é descomunal. Descomunal. Daquelas, né? Guarda papel e apontar que é do bordo, cara. Que é simples, caralho. Eu sério, ensino-vos que aquela merda, fazes assim umas cruzinhas e caralho, apontas que essa merda é fácil. Ó, caralho, foda-se. Graças a Deus, eu mostro com atitude, né? Não é com. Isso é alma de negócio. Com merdas. Atitude, meus amores. Aproveito também para dizer agora, né? Que a partir desta semana vocês podem aparecer aqui sem marcação, ok? Tenho que esperar para vossa vez. Ou seja, eu atendo toda a gente, nem que seja até à meia-noite, papá, seja até à hora que for, mas, ok? Tenho que esperar, não é? Imaginemos que vocês estão aqui com duas ou três pessoas, vocês metem-se na fila, não é? Esperam que eu acabe o que tenho a fazer e faço. Ou seja, programo vocês por ordem de chegada, ok? Salvaguardando as marcações que já estão feitas, não é? Por ordem. Quando chegar à fase que já está tudo concluído, eu faço as vossas programações também. Opa, de quem chegou, não é? De quem quer fazer alguma coisa, porque é normal o pessoal vir de férias e depois não tem data, então eu assim é uma forma de satisfazer toda a gente. Agora vamos dar mais um bocadinho a pegar nesta merda. Seja muito.
mas recalcular o pedal, recalcular o binário, recalcular a pressão, delimitar isso, opa, faz a diferença, percebes? E pronto, dás a tua opinião aqui ao pessoal, que o pessoal gosta de ver, não é? Gosta de saber. Parece que tem manteiga no chão. Foda-se. O interior destes carros é lindo, meu. Foda-se, é qualquer coisa. Está diferente com o. É, não tem nada a ver. O antigo. Oh, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Pá, dos antigos, eu acho que deve ser a casa que mais fez. Tinha o antigo. Já fiz centenas, meu Deus. Podes ir para ali. Assim, só da Samara toda aí ao fundo. Já fiz centenas deles. Destes fiz meia dúzia, o quê? Porque também não é um carro muito normal de. Pronto, só de comprar. Deixa eu trocar tudo isso. Está mais rápido. Pessoal, se virem que é aquela subida, dá para ir 160 ou caralho assim, antes de chegar à primeira curva. Na Alemanha, caralho, Reisenskriesenkreis. Nós viemos aqui rápido para apanharmos assim um ferryboat. É para fazer isto, foda-se. Até arrepiar a cueca, caralho. Ah, vemos, baba, caralho. Essa garra está a ponto. Opa. Pessoal, eu só tenho que agradecer a Deus, meu, porque eu tenho opa, uma vida de trabalho, meu, espetacular. Eu até às vezes estou meio triste e o caralho, dou uma chapa para a mão, eu fico logo contente. Estás a perceber? Opa, eu tenho a sorte de trabalhar em carros bons. O que é que a sorte está a trabalho? Para conseguir chegar a este patamar trabalhei muito, não é? Mas é bom, é muito bom. Sou muito grato, muito feliz. E tu, como é que estás? Está qualquer coisa. Está demais, não é? Não estás a diferença do lado, não? E a caixa? A caixa está bem rápida, claro. Ela está reajustada. Está. Penso qualquer coisa agora. Oh, pau, logo. O binário está logo disponível. Agora para a esquerda. Eu não posso o catalisador que tinha com. Por causa de lá, eu sei como é que é. Tem levado, deixa eu passar aí tudo. Os carros de emergência. Poxa, esta maneira até faz um. O que é que está calor, mas um gajo até é sua. Que é preciso oh, isto é demais, meu. E o mal desta merda é que tu andas e. Oh, enquanto houver gasolina, é sempre. Tu até inventas merdas para ires fazer e o caralho para ficares no carro. É preciso ir ao pão. Eu vou, caralho. Oh, foda-se. Ele, este filho da puta nunca ia ao pão, nunca ia à lavandaria, agora vai a todo lado. Foda-se. É preciso um medicamento da forma. Eu vou, caralho. Oh, o que é preciso? Queres para o. Vai dar uma coisa. O continente também. Eu vou, caralho. Foda-se, tu. Sou um altruísta de caralho. Pá. Foda-se. Caraca, até vou meter gasolina ali à bomba, que é para o pessoal me ver com carro, velho. Vou aqui. Eu acho que eles têm que tirar uma foto, caralho. É, mete-se ali direitinho para tirar uma foto. Pronto, e então, está aprovado? 5 estrelas. É isso. É pessoal, pronto, cliente satisfeito, sorriso na cara, trabalho concluído. É isto. Ah, vemos, papa, caralho. Obrigado. Vai, Zé.